É o seguinte, neste domingo aconteceu a celebração da Missa de Ramos, viu? O ato deu início às celebrações da Semana Santa para os católicos. Acompanhe. A missa marca o início da Semana Santa. No Domingo de Ramos, a mensagem para os fiéis é de conversão aos ensinamentos de Jesus Cristo. Os fiéis vêm com os ramos, que significam a vitória da fé católica. Muita fé em Deus. Então foi a data que ele andou com ramos em procissão com o povo e a gente hoje anda com ele. Eu sei que ele está presente. Os ramos sagrados são levados para casa para lembrar da luta pela salvação do mundo. Dona Gilma entende o valor desse momento. Caminhamos nessa semana, não ficamos só na paixão. Nós caminhamos para a ressurreição, que é chegar no domingo já ressuscitado e já acreditando que fomos salvos e libertos do pecado. Durante a celebração, a igreja reforça a mensagem da campanha da fraternidade, que este ano tem como tema fraternidade e superação da violência. Devemos superar a violência e só tem um jeito da gente superar a violência, aplicando a justiça e deixando que o coração seja transformado pelo evangelho. No fim da missa, o arcebispo de Aracaju, Dom João José Costa, deixa o ensinamento da quaresma. O Senhor me dá a palavra sábia para que eu possa dirigir as pessoas cansadas e desanimadas, abatidas. E na nossa sociedade hoje são tantas pessoas que precisam de uma palavra de fortalecimento, de estímulo. E ao mesmo tempo essa capacidade de escutar a Deus, quer seja através da palavra revelada, quer seja através dos irmãos, através das diversas realidades hoje, que Deus está também nos falando. Essa atenção é muito importante. E ao mesmo tempo aprender, conforme diz o profeta Isaías, a ser resistente, porque Deus vem em nosso socorro e em Deus nós somos fortes. Olha, e o telespectador Guilherme mandou para a gente um vídeo da procissão de ramos na paróquia de Nossa Senhora de Loreto, no conjunto Eduardo Gomes. Solte aí, vá. Eu louvarei ao meu Senhor. Todos louvavam ao Senhor, uns oravam, outros cantavam e todos louvavam ao Senhor. Procissão bonita, viu? É assim, ó. Mandou pro Zap do Papito, a gente exibe aqui, tá? Faça você também, tá bom?